feito para ser consumido em uma taça de conhaque com gelo. É refrescante, de coloração salmão, levemente frutado, com notas de lichia e flores na boca. Um final bastante exótico, que sugere como ótima pedida frutos do mar, sushis, quiches, canapés ou saladas. Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é o Metro Oliveira. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. É muito prazeroso para mim em poder compartilhar com você os conhecimentos adquiridos ao longo do nosso trabalho, estudos e pesquisa. O conhecimento é uma riqueza que pode empoderar a sua vida pessoal e profissional. Você pode se tornar o dono do seu destino. No vídeo de hoje, convido você e sua família a relembrar um pouco a história do vinho rosé, sua produção e curiosidades, conhecido como vinho de sexta-feira. Fique comigo até o final para você ter uma compreensão perfeita deste conteúdo. Obrigado! A história real do vinho rosé tem como marco de iniciação a região de Provence, na França. O rosé é um vinho produzido por meio de maceração de uvas tintas, que permanece menos tempo em contato com as cascas. Sua produção tem como berço mundial essa maravilhosa região francesa, que encanta o mundo com suas belas praias e seu glamour. Conhecido como vinho de verão, apresenta uma coloração rosada. O rosé é versátil e pode ser combinado com diversos pratos. Refrescante e versátil são palavras certeiras para definir o vinho rosé, cada vez mais presente nas adegas dos grandes restaurantes. Um dos vinhos rosés mais famosos de Provence é o Manon Cottage de Provence. A casta, a uva e a região onde ela foi colhida, isso conta bastante. Quanto mais quente a região, mais vai amadurecer aquele fruto e mais escura fica a casca. E aí o produtor vai escolher se ele quer aquela cor toda para o vinho ou não. Lembrando o processo de produção de vinho, o produtor vai ao vinhedo, colhe as uvas, leva para a adega, tira os engaços, põe todas as uvas na cuba e o enólogo faz a prensagem nas uvas para que a casca estoure e o suco fique em contato com a casca. Este é o processo na produção de qualquer tipo de vinho. Na produção de vinho rosé, temos quatro métodos. Na mistura dos vinhos tinto e branco, autorizado somente em algumas regiões para espumantes ou champanhe. Prensagem lenta, maceração curta, sangue ou sangria. A prensagem lenta é um dos métodos para a produção de vinhos rosé. Durante a prensagem, vai passar uma leve interferência de cor da casca para o suco. Depois disso, dá-se o início à fermentação para a elaboração do vinho rosé. Outro processo é o de maceração. É o tempo de contato do suco que foi gerado na prensagem com as cascas que foram quebradas dos frutos. Logo em seguida, dá-se o processo de maceração curta para elaborar o vinho rosé. Esse tempo de maceração é em torno de 2 a 3 horas.
Outro método muito famoso é o método Sanyé ou sangria. Este método nasceu sem querer. O produtor estava produzindo um vinho tinto, robusto, intenso, com personalidade própria e mais taninos. No meio do processo, ele fez uma sangria, tirando um pouco do suco para ter o vinho que ele queria. E aí ele se deu conta que aquele suco que ele retirou poderia elaborar um belo vinho rosé. Daí se criou este método tão famoso. O vinho rosé no passado era servido nas noites para as amantes. Por isso se criou um preconceito contra o vinho rosé. Todavia, isso vem mudando, mas ainda no Brasil é um dos vinhos menos vendidos. Mas é um vinho delicioso, tem leveza, frescor, fácil de tomar, aromas, taninos e acidez são bem definidos. Eu mesmo sou fã do vinho rosé. Harmoniza bem com uma deliciosa tábua de frio. Eu recomendo aos casais numa sexta-feira à noite em sua varanda. É simplesmente incrível. Um brinde aos casais. No Brasil, o vinho rosé Piscine é o campeão de venda. Em 2018, 2019 e 2020 foi considerado o mais vendido. Os brasileiros amam este vinho, que é servido com gelo. Vou ficando por aqui. Obrigado por ter ficado até aqui conosco. Se você gostou deste conteúdo, se inscreva no canal e ative o sininho. Deixe seu comentário e se este conteúdo fez sentido para você, compartilhe com seus familiares e amigos. Também convido você a visitar o Instagram do canal. Lá são postados diariamente dicas de receitas, mensagens motivacionais de fé e esperança. Não perca o próximo vídeo. Está simplesmente imperdível. Importante você saber, o melhor vinho do mundo é aquele que você gosta de beber. Se beber, não dirija. Um abraço fraterno e até o próximo vídeo. Oliveira, o mestre, aprendiz e amigo.